Qual é o enigma, Jeff? Do vídeo novo que saiu lá no canal, cara. O enigma do Joker. Quem descobrir ganha skin em até 1000 tickets, talvez, dependendo da situação lá. Eu falei no vídeo. Confere lá. Vamos lá com o Joker. O Nemesis falou que eu afundei o último jogo. Vamos ver o que ele vai fazer. Josivan ficou na base. Isso é legal. Começamos bem, pô. Que é isso? Normal. Normal, padrão. Hulk quitou, velho. Eles vêm com quem? Nene mesmo? Até o Anas. É nosso e eu ainda causei dano na tela ali, hein? Ó. Tem head do cara lá. Gragão, me dá uma kill aí, Grak. Me dá uma kill logo nesse início, Grak. Isso, Grak. Isso, Gracão. Tem Zanos no time deles, eu não posso dar essa kill. Gracão jogou muito, me deu uma kill, tudo que eu precisava nesse início. Pra ficar fortinho. Já vi vocês Zanos aqui. Aqui eu já dou um tiro na coluna que dói, viu? Matar talvez não mate. Olha o life do menino, meu garoto. Não, nossa, que deu ruim foi pra gente, velho. Nossa, deu ruim demais pra gente, cara. Carai, velho. Custava o cara pegar lá, velho. Nossa, tentei roubar, galera, mas não deu, velho. Eu usei muito cedo, velho. Não peguei o tempo certo. Vou recuar um pouquinho. Na Crot tava no outro lado, velho. No outro lado, viu? É complicado, velho. Aí, matou um. Bora, Gracão. Me dá mais um aqui, ó, aí, Gracão. Isso é nosso. Nossa, ele só sofreu isso de dano. Não, o suporte dele tá de curar, velho. Tá de curar mesmo. Eu tinha dado um puta combo no cara, véio. Não tinha condição dele sofrer só aquele de dano. Oxi, foi isso, Grato. Vieram com tudo pra cima de mim, deu ruim pra eles e aqui minha skill. Eita gol, tô sem minha skill. Nossa, virei kill ali, velho. Se o Nacro ficasse junto com eles, dava bom, mas agora vai dar ruim aí, ó. Os Anos vão matar os dois. Os Anos vai matar o 2. Maganga não vai salvar esses Anos, não. Muito injusto isso. A maioria não sabe nem como usa o código Moss. Cara, aí você falou besteira, tá ligado? Tipo, como é que a maioria não sabe como usa o código Moss? A internet tá aí, cara. A internet não tá aí só pra ver esses vídeos, não, velho. A molecada de hoje em dia só sabe, porra, abrir porra de X-Video e caralho A4. Mas tem tanta puta informação interessante que você nunca iria conseguir ter na sua vida morando no Brasil. E a internet que fornece isso, tá ligado? Conhecimento, velho, é a base de tudo nessa vida. Se você tem a porra de uma internet em casa e você chorar que, ah, mas eu não posso, não sei mexer, não sei código Morse,
Cara, pega o seu Google e bota aí, velho. Em uma hora você já aprende essa parada de código Morse, velho. Tipo, uma hora, cara. Conhecimento, velho, é questão de querer. E você não pode se vitimizar nunca por não ter conhecimento em algo. Conhecimento é a única coisa que ninguém nunca pode tomar de você na vida, tá ligado? Se você quer, você consegue, velho. Eu sei que existem pessoas limitadas nessa vida, questão financeiras, trabalho, família, que moram em situações, cara, que vivem em situações complicadas, que não tem acesso à educação. Mas quem tem computador em casa, quem tem uma internet, cara, internet, computador, celular, não serve só pra ver pornô e jogar o dia todo não, tá ligado? Serve pra você virar alguém, velho, também. Desculpa. Mal. Às vezes... Pô, mas pega o recado. Vamos lá. Opa, lá embaixo tá dando rosto e eu tô fora. Mouse. Eu tô chegando. O importante é que tá chegando, não importa... O Joker pode ser duro às vezes. Por que não virou ovo, carai? Não! Vocês viram que eu tava apertando na ult e não tava fazendo ela virar alvo, velho? Queria o tempo, PlayStation 4. Fazendo o tempo, PlayStation 4. Se não tem jungle pra pegar o Dragon, né? Deixa que eu pego. Tamo aqui pra isso, né? Carregar. Eu vou vazar porque eu tô sozinho e muito avançado. Olha lá, Veri chegando. 2k de view, nem 1000 likes tem, tá vendo aí? A galera parece que é... Que ia sumir com like, velho. Como se like fosse dinheiro. Não vou clicar no joinha, não. Porque aí eu vou perder dinheiro. Galera, joinha é de graça, hein. Eu sei, muita gente sabe disso. Mas é de graça, cara. Porra. Fudeu. Na Croft, tá lá em cima. Vixe Maria, na conta, viu, menino? Não deu não, galera, agora. Agora que me lasquei. Vai até que horas a live, Jeff? Cheguei. Vai até meia-noite e meia. Quero ver se essa ult não vai em você agora, sua Kenga. Quero forçar mais essa lane aqui, velho. Do maluco. Dá não, forçar não é grato. Bora recuar. Oxe, já que usou tudo ali, velho. Ah, eu não botei concentrado no meio. Eu pensei que ia pro mato e já tinha jogado lá, não tinha o que fazer, velho. Galera, se eu não responder algum comentário, vai perdoando aí, viu? Às vezes passo batido. Agora eu vou limpar tudo aqui, cara. Vou limpar tudo aqui e tentar levar aquela próxima torre. Até eu tá por ali. Pronto, aqui explodi. Na Croft foi por lá. E eu vou cá. Oxe, se você puxasse, menino. Ah, era pra ser minha essa aqui, o cara. Olha pra essa parada, velho.
Vou dar um tiro com a passiva aqui nessa torre, mesmo que sem minions. Ah, mas tá chegando agora, só esperar. Pronto. Tenho que esperar pra ver se eu encontro a oportunidade pra dar um tirão com a passiva. Nossa. Opa, botei no automático, ninguém viu. Tem que pegar passivo e ir pra cima. Ei, roubou a kill? Não, não roubou não, roubou não, roubou não. Vai, Necroft, mata, mata, Muf, mata. É, Necroft, todo dia tem um ruim. Não, ele tá bem, ele tá bem. Eu tô 10-4. Ah. Foi quase, foi quase, foi quase. Agora é só esperar alguém abrir espaço aqui, porque estamos com a menos, né, velho? Não posso me arriscar muito, não. Tranquilo, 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 tranquilo. Não, na moral, esse dano dos anos aí, velho. O Joker sofre dano mesmo assim, velho. Com esse dano mágico, real, sei lá, dos infernos dele. Os anos me bagaça, velho. Os caras querem virar o jogo, doido. Vamos pegar o blue dos caras, pelo menos, velho. Qual é pegar? Corre, Jeff. Agora corre de com força, parceiro. Agora volta de com força. Pronto, recuperei parte do life. Só chegar lá agora, hein? Vou chegar lá com a passiva. Focando no objetivo. Vitória. Isso. Vitória. Que será que foi MVP? Eu acho que foi o Maganga. Ele jogou muito bem e merece MVP. Apesar que eu quero também MVP, né? Mas se ele ganhou, tá tudo bem. Tudo certo. O Joker é o quê, rapaz? O Maganga. O Joker sou eu, né? Maganga. Mereceu. Maganga jogou muito. Olha lá. Jogou muito, velho. Marquinhos ali, velho. Jogou fino, mano. Eu sempre esqueço de dar o joinha pros caras e fecho logo. Deixa eu mostrar o placar final desse jogo, galera. Tá aí, ó. Placar final do game. Maganga jogou muito, sem dúvida alguma. 14 kills, morreu 6. Porém, deu 10 assistência. Deixa eu ver. Nacraft jogou legal, jogou bem. Não fidou nem nada. A pontuação dele também foi legal. Eu tive 23... sendo dano causado, na Croft também. Mas uma ganga teve 33 e é mago. Porra, jogou demais, maior taxa de participação. O cara foi um monstro. Foi o que mais tancou, 29%. Uma ganga, você carregou esse jogo, cara.